Oi, gente! Hoje a gente vai fazer um passeio lá no centro de Florianópolis. E ontem a gente só ficou descansando um pouco, porque os outros dias foram bem intensos, a gente cansou bastante. E é isso. Pronto, gente, eu já passei a maquiagem, né, assim, básico, só corretivo, rímel, blush e um pozinho pra selar. E agora pra roupa, gente, eu queria usar um vestido, só que ele acabou ficando muito amassado por conta da viagem, né, mas eu vou experimentar. E a minha outra opção é uma calça azul e um topinho bege, assim, meio branco. Vamos ver. Ó, gente, eu coloquei o vestido, vou afastar aqui pra vocês verem. Tipo, eu adoro ele. Mas eu tô achando ele muito amassado. Não sei, entendeu? Agora eu vou provar o outro. Ó, gente, coloquei. E vou me afastar pra vocês verem, peraí. Não sei, gente.